tá aí finalizando essa linda Mitsubishi Pajero 3.8, a gasolina V6. Fizemos mostrar para vocês aí o trabalho que a gente fez. A gente fez a instalação do difusor eletrônico nela, né? Passamos o chicote elétrico, né? Tem um módulo, que é um difusor eletrônico, acionado o esportivo e o original no controle remoto, né? Fizemos também a saída dupla dela. O original era a saída só do lado esquerdo. Colocamos duas ponteiras de inox. Fizemos as duas saídas dela, saindo do lado direito. Como foi desmontagem para fazer a instalação do difusor, a gente deu uma opção, que a gente tem um parceiro que é o Guilherme da Brilhotec, que faz um excelente trabalho. Ele fez o polimento dessa abafadora original da Mitsubishi mesmo. A peça estava bem deteriorada, não estava oxidada, porém não tinha brilho nenhum. Aí o Guilherme fez esse trabalho pra gente. Então, galera, vou fazer o teste aqui pra vocês verem a função desse difusor eletrônico, né? Aqui ele vem no modo original, ó. Agora você vai acionar o módulo esportivo. O ideal desse modelo, desse difusor, ele é inox. Você pode andar original ou esportivo, ou até mesmo ir abrindo ele por estágio. Isso é tudo instalado sem nenhum corte, nenhum fio do chicote original, tá? Já vem com módulo blindado, com um ano de garantia. Tá vendo, galera? O carro possui seis estágios. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Seis estágios para você ficar vendo qual som você quer. Beleza? This hole that you have over.